Olá pessoal, tudo bem com vocês, né? Comigo está tudo bem. Estou aqui em casa hoje, né? Vou tomar aqui um café. Daqui a pouquinho também eu vou lá na outra roça que eu tenho. Eu vou lá ver lá a roça, né? Já faz 2 meses que eu não fui lá. Quem sempre tá lá é meu pai, né? E hoje eu vou estar lá hoje, né? Vou tomar aqui esse café. E é isso aí. Não é isso, Maria? Vamos tomar o café, Maria? Daqui a pouco nós estamos pegando a estrada. Daqui lá vai dar uns 40 minutos. E aí, Maria, tem alguma coisa para falar pro pessoal? Eu queria agradecer a todos os inscritos que chegaram essa semana. Deixa o like, se inscreve no canal. E eu queria mandar um alô pra tia Corina lá no município de Oitava Capital, no município de Anajé. E é isso aí, pessoal. É só acompanhar o vídeo, né? Olá pessoal, já estamos aqui na roça, né? Já faz muitos dias que eu não venho, né? Quem sempre tá aqui é meu pai. E hoje, domingo, eu tive um tempo, né? Eu vim cá hoje dar uma olhada, né? E é isso aí, né? Vou mostrar aqui, pessoal, pra vocês agora o café, pessoal, ó. Tá bonito. Esse café aqui tá com 1 ano e 7 meses que eu mandei cortar. Ele já foi desbrotado. E é isso aí. O terreno aqui é uma hectare, né? É só acompanhar aí o vídeo. Esse ano ele produziu bem pouco. Uns pés deu, outros não deu. Mas o pouco que deu, né? Não pode deixar desperdiçar. Meu pai já está catando os pés que deu. Está prometendo dar muito café o ano que vem, se Deus mandar muita chuva. Vai ter muito café aqui no sítio. Eu espero ter uma boa safra, né? Tem mais de um mês que eu vim aqui nessa roça aqui. Aí meu pai que cuida. Eu quase não tenho tempo de vir aqui. Sempre fazendo outro trabalho. A roça é pequena, mas suja, tem que limpar. E esse ano aqui choveu muito, já fez 3 limpas já. Porque choveu muito aqui no nosso sertão, né? E é isso aí, é só acompanhar aí o vídeo. Tá ventando muito aqui, o vídeo pode sair ruim, o carro aqui tá muito ventando, fazendo muito frio. Esse pé aí mesmo produziu, ó. Café vermelho. Já aqui produziu mais umas partes, deu, outras não. E que tá ventando, viu? Esse pouco café que deu, aí a gente vai deixar para torrar em casa. Tem pilão lá. Café tá muito caro, não é para deixar, não pode deixar perder esse pé que deu aí, é pouco. Aí a gente limpa em casa, torra, aí livre de comprar café. Tá ventando.
Olha aí, pessoal, abacaxi também aqui, ó. Daqui mais uns dias tá no ponto já. Só produziu dois. Os outros pés não produziu ainda. E esses carocinhos de café aqui é o que meu pai já catou, já tá seco. Só pode molhar. Aí vai dar pra gente torrar pra tomar em casa mesmo. Tá aí, pessoal, ó. Essa parte aí, ó, tá com 6 meses que foi cortado, falta fazer a desbrota. Os brotos tá uns brotos bons, muito forte. E é isso aí. Tá vendo aí que o café que você cortou? Logo, logo você vai vir pra fazer a desbrota, hein? Tá aí, pessoal, ó. Como que eu vou fazer, ó. Tirar esses brotos aqui de baixo. Deixar só 3 brotos em cada pé aí. Tirar os brotos mais fracos e deixar os brotos mais fortes. Mais forte. Mandar umzinho cá para fazer essa desbrota. Não vai passar do ponto de desbrotar e o café pode perder força. Tá no ponto de fazer a desbrota mesmo, pessoal, ó. Tem a limpeza aí. Deixar assim, ó, 3 brotos para cada pé. E é isso aí. Agora vamos lá pegar umas laranjinhas para nós finalizar o vídeo. Vou mostrar para vocês agora as tanjas aí, como tá carregado os pés, ó. É só acompanhar aí. Olha, pessoal, muitas tanjas. Só que elas não estão no ponto ainda, né? Começou a amarelar agora. Vai estar no ponto ainda daqui uns 30 dias. Tá tudo no ponto. Eles deu. E é isso aí. E é isso aí, só acompanhar aí o vídeo aí.
no pé. Mostra eu também. E aí, pessoal, ó, como também tem jaca aqui no sítio, ó, muita jaca aí, ó. E esse ano ele não carregou muito. Tem ano quando ele carrega muita jaca, da jaca até aqui assim, ó. Aí esse ano ele carregou, mas não foi que nem o ano passado. Muita jaca mesmo. E é isso aí, pessoal. Agora vamos finalizar aí o vídeo, né? Agradecer todos os inscritos do canal, os parceiros, os inscritos todos que estão chegando, né? E você que não é inscrito, né? Estiver assistindo o vídeo aí, inscreva no canal. Fique todos com Deus.